Bom dia, eu sou a professora Edileuza e hoje eu trouxe aqui a minha lembrancinha do Dia dos Professores. Olha que lembrancinha mais linda, gente. Eu ganhei esse lindo estojo e aí ele veio dentro com uma mensagem maravilhosa. Olha só aqui a mensagem que veio dentro. Eu achei muito linda, né? A gente fica grata por esse reconhecimento aí, nesse dia também tão especial para todos nós. Aí também veio dentro do estojo esse álcool gel. Olha que gracinha, gente. Olha que perfeição. Eu achei, assim, incrível. O meu estojo, ele é personalizado. Então, eu gostei muito. E aí, teve um jantar também pra gente ontem à noite. E aí, eles deram essa lembrancinha e ainda tinha essa florzinha na mesa dos professores. Olha só. Então, aqui tá a lembrancinha do Dia dos Professores com a Pro Edileuza, né? E os outros professores também, foi maravilhoso, foi um jantar assim muito especial. Então eu quero mostrar aqui para vocês essas coisas lindas que eu ganhei ontem, né? Então eu fiquei muito grata pelo Dia dos Professores, eu fiquei feliz, né? Foi um jantar maravilhoso e eu amei o meu estojo. Olha que coisa mais linda, gente. É uma gratidão, né? Dá para eu depois usar no dia a dia, em sala de aula, levar para minha sala. E com o meu nome, né, personalizado. Então, eu gostei bastante. Eu achei maravilhoso. Então, eu fiquei muito feliz com essa lembrancinha aí do Dia dos Professores. Um grande abraço para todos os meus amigos professores. Um feliz dia para todos vocês. Gratidão aí. Um grande abraço e sucesso para todos vocês. Tchau. Feliz Dia dos Professores.